Acabamos de receber a M25 Thunder Black. A nossa FXR está importando essa carabina, que há um tempo já ficou muito querida aqui no Brasil. Caiu no gosto do atirador brasileiro. Vamos conhecer, vamos fazer um box dessa carabina, ver o que, que vem dentro da caixa. Cara, que gigante é essa carabina! Ela é enorme, meu Deus do céu! Que coisa linda! Oh, que é isso? M25 da Artemis. Ó, rapaz, que grandona! Fica aqui, manual. Não voa, não. Eu vou mostrar o que vem dentro da caixa e a gente entra nos detalhes da M25. Vamos lá, o que vemos dentro da caixa? FXR, a importadora da Artemis, da M25. Eles que nos presentearam com essa carabina aqui no Brasil. Que coisa linda! Ganhamos alguns alvos da FXR. Detalhe. Vamos ver o que vem junto com a carabina. Um saquinho. Isto daqui é o que a gente usa. Esse daqui é o que a gente usa para sacar o cilindro. Bico para encher a nossa criança. Um carregador muito bonito. Para quantos disparos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 disparos. Um carregador para 10 disparos. Carregador muito lindo. Ah, galera, isso daqui é para quem opta em não deixar o supressor. A gente saca o supressor e rosqueia a ponta aqui para deixar o acabamento. Esse supressor aqui, ele tem um air stripper aqui no meio, tá? Que ajuda na precisão também. Então, para quem optar em deixar sem o supressor, tem o acabamento da ponta do cano aqui também. E um kit, nossa, um kit de O-rings, não vou tirar todos aqui porque o vento tá demais. Aqui, vou tirar só alguns para não perder. O kit de O-ring, vem aqui, kit de O-ring. Vamos voltar. Vem com somente um carregador. E muito interessante, eu senti falta aqui de chave Allen, que normalmente vem a chave Allen para facilitar a gente fazer a manutenção da carabina. Vamos lá, vamos colocar de volta aqui dentro do saquinho e olhar as características desta PCP. Artemis M25. 1,23 m de comprimento. Uma coronha de polímero muito linda. Adoro essa pegada thumb rolling. Ela casou bonitinho aqui com a mão deste atirador. Encaixa perfeitamente no antebraço também. Esse daqui é o calibre 5.5. Essa questão do ferrolho eu acho fantástico, acho lindo. Lembra? Ai, na época do atirador das Forças Armadas, olha, aonde a gente usava o mosquefal e usava-se ferrolho. Olha, gostei, hein? Vou lembrar do mosquefal 7.62. Coisa linda, hein? Trava de gatilho. A trava de gatilho, o mesmo sistema da PP750, da P35. Um peso legal. Ainda vou descobrir se ela tem ajuste de gatilho ou não. Um trilho Picatinny. Um trilho Picatinny de 20 mm. Galera, o pessoal me perguntou: oh, qual que é a diferença de um trilho 22 mm e um trilho Picatinny de 22 mm? O trilho Picatinny, ele tem essas ranhuras aqui, que quando a gente coloca o molde aqui, ele tem um parafuso embaixo que encaixa. E ele não deixa esse molde se movimentar, ele fica travado aqui, tá?
3,7 kg. Olha, eu olhando parecia que era mais leve, mas pelo tamanho dela, cara, meu Deus do céu, que carabina imponente, hein? Vamos lá, cilindro, um cilindro com capacidade de 250 bar, aonde para fazer a recarga a gente só gira a tampinha e ele já se posiciona aqui. Isso é bacana, que protege para não entrar sujeira, poeira na hora de a gente fazer a recarga, e não corre o risco de perder a tampinha também. Um supressor integrado aqui, supressor, e aqui tem um air stripper, tá? Que é para ajudar, para estabilizar o tiro. Muito bacana. E fazendo o teste nela, até mesmo sem o chumbo, o barulho é bem suave. Ela não é uma carabina barulhenta, isso é, né? Com o supressor, sem o estampido, deve ser forte. Galera, aguardo vocês nos próximos vídeos. Vamos desbravar a M25 no canal. Tchau!